Loja Virtual Music, iluminação profissional em São Paulo. Você DJ quer montar seu equipamento de iluminação com o melhor custo? A Virtual Music oferece a melhor opção para você. Despachamos sua mercadoria com segurança em até 24 horas para todo o Brasil. Pagamento facilitado em até 12 vezes fixas com cartão de crédito. Mercado Pago, PagSeguro, Bcash e muito mais. Virtual Music, credibilidade e segurança. Conheça nosso site, acesse www.virtualmusic.com.br. Informações ligue 011 2216-4414. Virtual Music, iluminação profissional.